mulai ada bingung, sudah mulai dimunculkan oleh Miss. Berarti delaynya 1 bulan ya? Oh, jadi sama. Ini lagi dua ini. Itu maksud cuma reaction ya. Itu pasti bang. Let's kick ya, jumpa guys. Ini. Oke, oke. Tarik balut aku tuh sangat like. Esto es el pasado. Togame. Dame. ¿Qué pasa? ¿Y ese? Estaba destruido aquí en la jugada. ¡Excuse me! ¿What the heck? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Es un reverso. No creo que mi gallo. No puede pasar. Pero tampoco creo que sea fácil. No debería. Jógame todo. Con mi mano. No es eso. Demo por Sakura. Demo por Sakura. Lo que más baja los caras. Es que hay que ver. We're actually these two next ones. ¿Y el líder? Tremendo apoyo. Top. O Sakura não tem ninguém. My predictions were that both punho, pura punho ali. Quer dizer, ele não tem o cu, mas ele tem a minha tranquilo. Ele tem um propósito, né? Ele tem um motivo. Eu confio. Seria pecado que pierda. Mi besta sundere não me falharia. Togame is definitely a problem. So I want to see how Sakura can actually how much close can he gain up on him? How does this get better? That's my question. Sakura. Oh, he's taking off the glasses! Oh, we're getting serious! Damn, I think I'm just choking. Dude, he's freaking out. Não vai durar 2 segundos, ó. Tum, tum, você acabou. Let's go. Grava outra aqui, você pode aproveitar bem. Hora de mostrar. Ai, até eu me pongo nervioso com esto. Ok. Sabe que é pior? Eu falei que Togami está wearing the Geta. Cuidado, Sakura. Eu estou torcendo pro Sakura, mas I think this might go how I expect. Hirogi-san was very quick with this guy. Ele é figura central, né? Se palha mais do que o líder. Realmente não vai ser alguém fácil. Kame ni shiteha hayai. Não empiecem. De tamanquinho, quem disse que não dá pra lutar com tamanco? That's bad. Togame no Kame という名には似つかわしくないほどの。ロキラガラ、ロキラガラ。Oh, so he's going for charging you, especially for the cool. レスリング系なの。Yeah, Togame and Tomiyama are pretty standard out. Nah, man, se Sakura for predicted, los otros eran randoms. Se está enfrentando contra uno de los más fuertes. Pero si este es el nivel que quiere llegar. Intenta hacer alguna cosa que no es. ¡Nice! ¡Oh, es fácil! ¡No hizo nada! I remember that. Todo este rato se estuvo aguantando, todo este rato estaba ahí. It's like he's trying to stomp on an ant. That piece of wow, like Togami, like stamping like a bug. That was a mistake. Ooh. Damn. You're gonna be in trouble.
Bueno, ¿qué va a salir de la pelea de chateo? Mano, eu tô me sentindo, não assistindo um anime, eu tô me sentindo assistindo um UFC, velho. Muito da hora isso. Careful. Shooting. Creo que se va a emocionar siendo como es. Es muy fuerte, es ultra fuerte. It's not gonna be that easy. It's just like a nosebleed to take care of Sakura. Una patada vendada ahí. De absoluto no poder. I'm sorry, I'm not really saying anything. Quando, como era antes, quando ele era sozinho. I'm sorry, I'm not saying nothing. It's just... Tremenda metáfora aí. Furin no casa. Esvaziou. Ya, el necore más de histori de yate. Le tocó su soledad. Le tocó su soledad. Cagaste. ¿Qué? No sabe nada sobre ele. Le recordó. Ele tá sozinho desde sempre. Você recordou que ele queria ir lá cima? Você recordou que ele queria ir lá cima? Já te mareaste? Já te mareaste? Yeah, do you think I look like the one who wants to be joining in like in groups? Excluído por la sociedad. Sakura is always Let's freaking go! Oh yeah! Let's go! That doesn't make sense, but. Ahora Sakura. Ahora sí está la pelea ya. Ya, ahora los dos están serios. Son de impacto caer. He's serious. Me loco. Es que lo veo muy fuerte. But not the strong. Él va a ser el windbreaker. Oh. Oh. Mira la cara. Caro ya acá. Le dado como tres bien dadas. ¿Qué estaba hablando de bien dadas? Me he metido tu Sasuke con una lucha fantástica. Debería estar mareado el tipo al menos. So if it was like, it's just his foot, it would hurt still, but like the surface of it is actually a bit more. It wouldn't hurt quite as much as being kicked with those wooden shoes. Can we get some backstory? Bloody hell, I follow these guys, I'm absolutely boiling. Oh, na- OI! Esto se pone muy sangriento. Nessa aí ele quebrou o nariz, certeza. Fiz hoje tá manco na cabeça do maluco. It's not over. O sea, no se rendió, pero. Una pisada de cabeza. Sonando, ¡uy! ¡Miren el suelo! それだけのことを言っといてね。今やってることはどうなんだって話じゃん。ese tipo de peleas en vez de a puños de pie. Otro. Nossa, foi barulho de tiro, mano. Lo siento yo, lo siento yo. I would have made that sound. He's holding on. He's holding on. I sounded like. Oh, no, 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 Oh,
sure that was some fun playing. Yeah. Aquí está su idea. These guys already got beat. Manu, like we're taking this 30-second break to take care of some business between rounds of our fight. Manu dice callo, creo. Okay, told me I had you all wrong. Whoa, you're not about that. Es un hombre con valores. He's actually against the bully. Mad, I love that kid so much. Me gusta. Aí agora ele é cheio de valores. Desculpe, agora que estava atrás de um de menor. Então vou espancar ele. Vai ter um maluco, mano. Como si nada. Oh my god, dude, that was insane. That was insane. That felt like 5 minutes. Freaking yo. No way. Again today. A special kind of signing. Mas a única coisa que não dá pra você interpretar é esse maluco é bonzinho por causa de defesa agora. The worst part about it is find these fucking flashbacks. This kid, man. Togame is just a chill dude. Like, oh wow, this kid's a wild one. I tell you. Nah, mas por isso Tomiyama, Togame, estou lento. Como é, mas você amassa o grupo inteiro, você entra pro grupo, tem alguma coisa errada, tá ligado? Pareciera como se fosse um bom amigo Chouki. Como que es bueno tenerlo de tu lado. Yo... Nossa, estoy súper emocionado con esta sonora dramática y ellos formaron una buena lucha. Pero él cambió. Or I think of, he's always been swapping. I'm just gonna try to do the double negative, man. It wasn't working for me in my brain. Who was the leader? I don't, he's always been smiling. Full smile on him all the time. Except for maybe here. Responsible for his Shishito Uren no naka de. Claro, después él se hizo cargo. Y el otro quedó como subcapitán. Suffering quick. He's definitely the freest of them all. Me van a hacer quererlos. Porque nada vai impedir. De verdade, porque nada vai te impedir de continuar tentando superar. Parece que ia. Agora chegando no topo, e eu saio de uma vida pelo teto. Tua orang itu lah. Tomiyama, se bem que isso vale pra todos os esportes, né? Tipo, o time vai lá e ganha. So these guys were agora. He just beat up Tomiyama to Togame de. El más libre. Más libre de todos. Ichiban no jiyujin mezashite. Se ve muy distinto ahí que ahora. La personalidad de él mudó, ¿no?
The strongest guy is also the most free. Wow. I feel like I'm getting like a One Piece vibe, right? Because if I become the Pirate King, it's gonna be the most freedom's guy, right? He seems a bit more crazy now. He's still similar. Mega Kira does definitely seem a bit more crazy now, doesn't he? Miyamoto, nande anna nika highlight no nai meno shinda sentou kyou mitai ni natchatta. Ah, que lindo. Something changed, huh? Mas eu tô conseguindo comprar esse drama deles. Não drama, mas tipo, ai, que legal eles conhecerem. Oh, this is nice! E o que passou? Por que cambiou depois? Hazu datta kedo. Que passou? E agora? The shit. E aí, mano? Vem entrar aí. Something changed. Que acho de Tori nesse match é que ela parece uma, um grupo mais divertido, né? Aí tá. O que é hoje? Nani ga hatta? Nani ga dou kawatta? Depois que o Choji virou... Oh, ele não smile. Cheguei ao topo, não é? Todori ni. Sim. Natta no? E aí, ficou sem objetivo agora igual o Saitama? Claro, como se hizo más fuerte ahora ya no tenía sentido. Amigo, tanoshiku nai. Antes cuando tenía un objetivo e iba luchando para alcanzarlo, tenía una meta, ¿no? Y luego de conseguida ya no tiene ningún propósito. Para poder divertirse. A ideia é boa. Aí você cambia. Metas que está por um forte mitará. Was that scene that we saw earlier from Choji? Did Choji beat all those guys up? Mata Jinku? Ele vai achar que ele foi fraco e vai começar a ideologia. Vai bater nele. Enfermo. Só que agora eu achei que o dono do grupo era o de óculos, mano. Esse aí. Não, o esse aí. Não era isso a que se referia a ele. Só desse tipo de caso que é melhor. Não, coitado, mas tipo, ele só agia assim por causa do psicopata. Não é psicopata, na cabeça não faz sentido. Mas todo psicopata é assim, né? Ah, tem que ir nas vaginas. Ah, y ahí salió la tradición de quitarle la chaqueta cuando... Subiu pra cabeça, mano. Eu sou livre, eu posso decidir com todos. Ele corrompeu. Esse que é o... Cara, que opção? Fiosa ni toravarechatta. Que bom. Dito isso, Sakura e Umemiya. Solen. E como era ele a que se perseguia para estar rodeado de gente. It seems like he's a bit more pissed off at himself than anyone. Oh, dia ngambil peran jahatnya. Oh, I love that term. That's great. Tomiyama ni sono... No, why you hurt him like that, Choji? Dia ngambil peran jahatnya ternyata, Cok. Eu bato em geral, Choji. Stop it. I was going to mention Sally, is that why? It's a grande. The glasses, the different shoes. Eso no quita que esté mal. He kind of became... this enforcer of sorts. Instead of Choji. He became the enforcer.
No, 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 ahora ya veo. And you know, the one who should be doing that is Kogami's friend. Essa frase aí me fez pensar diferente. Tipo, você busca ser forte pra ser livre, e aí você vai ser mais forte que você quer. Isso é uma coisa que você quer. Isso é uma coisa que você quer. なんでそんなに楽しそうなのというか、あんところの会話が真理というか。 Self-punishment. Uma persona de beleza, um bom tipo, um So yeah, the more this episode goes, and the more I do realize I'm probably am wrong about this prediction. Right, like you're doing all the stuff like. Thank you.